E está começando mais um book haul do mês de fevereiro, em que eu vou mostrar para vocês os livros que chegaram na minha caixa do correio. E como sempre, é claro, eu agradeço todo mundo que me mandou. Não foram só as editoras, mas também muitos fãs do canal me mandam livros pelo correio, geralmente os livros mais legais, e também muitos escritores novos, novos talentos da literatura que me mandam seus trabalhos que às vezes me deixam de queixo caído. É isso que eu vou mostrar para você no vídeo de hoje. E nós vamos começar o Book Haul de hoje com os livros enviados por editoras que mandaram aqui pro canal. Ah, deixa eu até contar a novidade, eu até falei nas redes sociais, agora eu sou parceira da Editora Record, o que significa que muito frequentemente eu vou falar dos livros da Editora Record, eles vão mandar para mim alguns livros que eu solicitar, e também existe a possibilidade, vamos ver como é que isso vai funcionar, de eu conseguir fazer sorteios dos livros da Record. E algumas pessoas até me perguntaram lá no Facebook, mas Isa, você vai mudar o seu estilo do seu canal? Agora você só vai falar de livros lançamentos da Record, é isso? Não, é lógico que não, isso significa só que eu vou ter acesso, antes das outras pessoas, a vários livros diferentes de todo o gigantesco catálogo do grupo editorial Record, que pra quem não sabe, inclui várias editoras, editoras de primeiríssima linha, inclusive vocês vão babar com a quantidade de super escritores, autores clássicos brasileiros, internacionais, quantos livros bacanas. Mas continuando, os livros das editoras que me mandaram agora no mês de fevereiro foram os seguintes. A editora Tordesilhas, que eu não sei se vocês conhecem, ela é pequena ainda, mas eles têm uns trabalhos que sempre me deixam de boca aberta, me mandou O Pomar das Almas Perdidas, um livro de uma escritora da Somália chamada Nadifa Mohamed. Aliás, vocês vão ver, livros africanos eu recebi vários. Esse é um deles, eu nunca imaginei, na verdade, ler um livro de uma autora somaliana. Ela é jovem ainda, ó, aqui tá a fotografia dela. E ela nasceu na Somália e hoje ela mora no Reino Unido. Conta uma história protagonizada por mulheres que fala sobre a ditadura lá na Somália. Enfim, eu não posso dizer muito mais porque, infelizmente, eu sou muito ignorante a respeito da história da Somália, mas esse livro me pareceu muito interessante, estou curiosíssima. Muito obrigada, editora Tordesilhas, por ter mandado. Eu vou tentar encaixar na minha rotina da minha programação de leituras. A editora Uirapuru, que eu também já falei sobre eles aqui, são especializados em livros infantis, principalmente, me mandou Ulisses no País das Maravilhas, que é uma releitura do Egídio Trambaioli Neto. Eu sempre me confundo com esse nome. Egídio Trambaioli Neto, grande escritor de livros infantos juvenis aqui no Brasil, é uma releitura do Alice no País das Maravilhas dentro do folclore brasileiro. Ele me mandou esse trabalho, ele sempre procura valorizar a cultura nacional, e essa é uma releitura dessa história clássica da Alice com elementos da cultura brasileira. Muito obrigada ao Egídio por ter mandado. E também do Universo Infanto Juvenil, a editora Globo me mandou As Caçadas de Pedrinho, clássico do Monteiro Lobato, que eu tenho certeza que você já ouviu falar, porque é praticamente impossível nunca ter ouvido falar das Caçadas de Pedrinho e nem do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Vai ser um prazer ler esse livro. Eu não cheguei, eu li outros do Monteiro Lobato quando eu era criança, mas As Caçadas de Pedrinho não me lembro de ter lido. Vai ser um prazer relembrar as histórias do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Muito obrigada, Editora Globo, por ter me mandado. Mas agora eu vou mostrar os livros que eu ganhei de presente dos leitores do canal, que são presentes. Eu adoro ver livros no correio que vem dos leitores, são os que eu mais gosto de receber. Muito obrigada a todo mundo que manda. O primeiro que eu vou mostrar é justamente da maior fã desse canal, sempre foi a maior fã, eu acho que sempre vai ser, porque ela é a minha mãe. A minha mãe me deu de presente O Último Voo do Flamingo, do Mia Couto, um escritor moçambicano que eu já falei sobre ele aqui no canal. Também tenho curiosidade de conhecer o trabalho dele, porque ele é muito famoso. Ele é considerado um dos maiores escritores em língua portuguesa da atualidade. Para quem não sabe, em Moçambique se fala português. E também, olha só que coincidência, do Mia Couto eu recebi esse daqui, ó, Terra Sonâmbula. Esse eu recebi de um leitor que se chama Jefferson Torres. Ele me mandou também. Isso é um sinal dos céus que eu preciso ler Mia Couto quanto antes. Muito obrigada, Jefferson. É, eu também não conhecia antes esse trabalho do Mia Couto, então eu vou ver qual dos dois eu vou ler primeiro. O Jefferson também me mandou um outro presente, um livro que quando eu abri a caixa e vi
Eu tive vontade de largar todas as leituras que eu tava tendo, assim, pela metade, e começar a ler ele logo, que é O Homem que Amava os Cachorros, do Leonardo Padura. Pra quem não conhece, esse livro é um clássico, ele é latino-americano. O Leonardo Padura é um escritor cubano, e ele conta, de maneira meio romanceada, meio histórica, como aconteceu o assassinato do Trotsky. Sabe o Trotsky da Revolução Russa? Depois de fazer a Revolução Russa, ele foi, por uma série de motivos, obrigado a se exilar na América Latina, e aqui ele foi assassinado. Com base nesse fato histórico, Leonardo Padura escreveu este romance, que sempre foi muito elogiado. Os meus professores na faculdade de jornalismo me recomendavam a leitura. Eu tinha várias pessoas aqui também nos comentários que me recomendavam a leitura desse livro. Muito obrigada, Jefferson, eu adorei. Pode aguardar que muito em breve eu vou fazer resenha desse livro também. E mais um livro que eu ganhei de um leitor aqui do canal foi esse daqui, O Frágil Toque dos Mutilados, de um escritor brasileiro considerado revelação, promessa da literatura nacional, chamado Alex Sens. Quem me mandou esse livro foi o Israel Sampaio, ou um leitor que acompanha aqui o canal faz muito tempo, já tinha me mandado livros antes, e ele escreveu, olha só, que ele não exagera em dizer que este livro vai ficar entre os melhores do ano. Você me deixou muito curiosa, Israel. Pelo que eu li aqui nas orelhas, na contracapa, esse livro conta a história de um drama familiar, uma família que passou por uma tragédia, uma morte entre um dos seus membros, e essa família vai acertar as contas. Super elogiado este escritor Alex Sens, e o livro também. Então, mais um livro que precisa entrar na minha fila de leituras. E continuando o book haul, vamos falar agora dos autores novos, independentes, que procuram ler antes de morrer para divulgar os seus trabalhos. E eu sempre faço questão de mostrar. O primeiro deles que eu separei é um trabalho de um cartunista chamado Mário Cal. Ele tem um trabalho maravilhoso. Eu quase não tenho tempo de falar de quadrinhos aqui no canal, mas eu gosto muito de HQ, eu gosto muito de quadrinhos de maneira geral. E o Mário Cal, eu gostei muito do traço dele. Também pesquisei ele no site dele e gostei bastante. Ele parece ser um autor que respeita bastante o seu próprio estilo, que quer fazer um trabalho sério, um trabalho legal. Então tá aqui duas revistas do Mário Cal, uma se chama Quando a Noite Fecha os Olhos e o outro se chama Morfine. Eu também recebi esse mês, é muito legal, né? Às vezes a gente conhece as pessoas, mas não sabe que elas escrevem. Por isso é legal fazer canal no YouTube, porque às vezes pessoas que eu conheci no passado entram em contato comigo para mostrar os trabalhos deles. Este livro aqui, chamado Trítonos, foi escrito por um ex-colega de trabalho que se chama Teófilo Tostes Daniel, ou como a gente chamava, o Theo. Ele trabalhou comigo numa época que eu era estagiária e ele me mandou... Eu sabia já que ele gostava de escrever naquela época, mas eu não sabia que, enfim, ele queria publicar livros. Eu nem sei se esse livro ele publicou depois ou já na época já estava publicado. Mas ele me mandou porque ele acabou me reencontrando aqui no YouTube. Este livro de contos que falam sobre loucura, sobre delírio, sobre criação. Me pareceu um trabalho bem legal. Bom, dá pra perceber pela capa, né? Então, obrigada, Theo, por ter me mandado. Continuando, Anderson Henriques, escritor carioca, formado como web designer, é e me revelou ser um apaixonado por contos fantásticos e me mandou esse livro chamado Annelise Sangrava Flores. Muito obrigada, Anderson. Ele me mandou uma carta muito linda junto com esse livro, em que ele fala, olha só que bonitinho, ele fala que por mais que 500 mil neurônios dissessem a ele que eu não ia ler essa correspondência, ele resolveu arriscar e mandar pra mim o livro deles, porque essa era a sua Ilha Desconhecida. Lembra do conto da Ilha Desconhecida do Saramago? Mandar o livro dele era uma Ilha Desconhecida para o Anderson Henrique. E Anderson, é claro que eu vou... Depois disso eu tenho que ler, né? Muito obrigada e eu desejo a você todo o sucesso do mundo como escritor de contos fantásticos. E pra fechar, o último livro que eu recebi no mês de fevereiro veio de um talento do estado do Piauí, de uma menina chamada Évila Chaves. Olha só a carinha dela aqui, estudante de direito. Então olha aí, Évila, a gente já tem coisas em comum. Eu também estudei direito, você deve saber disso. E escreveu Destino ou Acaso, uma história de superação com uma protagonista mulher. Tô super curiosa, Évila, muito obrigada por ter mandado. Também desejo a você toda a sorte do mundo. Que esse seja apenas o primeiro de muitos livros que você venha escrever. Tomara que você vire uma escritora de sucesso e não precise trabalhar com direito, hein? É o que eu espero.
Estes são então os livros de fevereiro. Como sempre, eu não resisto e faço essa pilha perigosa que sempre corre o risco de cair, mas eu não aguento, eu tenho que mostrar os presentes que eu recebi, porque eles são o meu maior orgulho do meu trabalho, é receber esses presentes de vocês. Eu vou deixar os links da Amazon de todos os livros que eu encontrar aqui embaixo, e você sabe que comprando, usando esses links, vocês ajudam o Ler Antes de Morrer. Muito obrigada, vou deixar todos esses livros guardadinhos esperando a vez deles. Vocês entendem que eu não consigo ler tudo de uma vez, mas eu sempre deixo eles ali no lugarzinho deles, esperando a vez deles de chegar. Muito obrigada a todos, a gente se vê na sexta-feira. Então, já sabem, né? A resenha é de O Nome da Rosa, do Humberto Eco. Até lá, então!